Boa noite. Bem-vindos ao STP em Linha. Inverter a política de desenvolvimento do país é a missão da Plataforma Nacional para o Desenvolvimento de São Tomé e Príncipe. Quem o diz é o presidente executivo do PND-STP, ao entregar esta sexta-feira, no Tribunal Constitucional, a candidatura do partido à eleição legislativa de 12 de outubro do corrente ano. O Partido Plataforma Nacional para o Desenvolvimento de São Tomé e Príncipe formalizou nesta sexta-feira sua candidatura para as eleições legislativas que se avizinham. Na saída do encontro, o mandatário do partido, Nelson Carvalho, falou que o partido concorrerá sozinho às eleições. Nós vamos sozinho para essas eleições. Não estamos coligados com nenhum partido político a nível nacional. E como sabe, nós somos um partido jovem, a nossa ambição é grande, porque o nosso objetivo é inverter a política de desenvolvimento de São Tomé e Príncipe, onde o jovem terá oportunidade, onde o desenvolvimento econômico do país poderá ser um desenvolvimento econômico sustentável. Esta é a nossa visão. Inquirido sobre a possibilidade do Vítor Monteiro ser a cabeça da lista deste partido para o distrito de Lembá, Nelson Carvalho respondeu. Confirma Vítor Monteiro como cabeça de lista para o distrito de Lembá? Bom, isso é uma questão que nós confirmamos, que as pessoas quando tomarem contato daquilo que é a plataforma, nós temos até muita gente a aderir ao nosso partido e, portanto, nós estamos abertos. Todas as pessoas que entenderem que acham que podem aderir à plataforma baseado naquilo que nós temos informado, daquilo que é a plataforma, nós estamos aceitos. Seja Vítor Monteiro, seja uma outra figura queira aderir à plataforma, nós somos um partido aberto e jovem, com uma ambição forte, porque o que nós queremos que realmente Santo Meio Príncipe possa ter é uma política econômica sustentável. É isto que é o nosso objetivo. Sobre quem será o candidato a primeiro-ministro deste partido, o mandatário declarou. Bom, essa questão do primeiro-ministro, eu quero dizer, por vezes, nós podemos apresentar um candidato ao primeiro-ministro e poderá ser um candidato que não está de acordo à figura que o povo precisa. Então, nós somos um partido aberto, estaremos na altura própria, iremos dizer de facto como é que poderá ser escolhida. Não, na nossa lista não indica nenhum candidato a primeiro-ministro. Mas tem o partido, de certeza, tem alguém já em mente? Somos um partido democrático e estamos abertos a todos aqueles que estiverem interessados no futuro para ser o primeiro-ministro, onde será com a anuência do povo de São Tomé e Príncipe. O povo tem o direito de escolher o seu candidato a primeiro-ministro. Segundo Nelson Carvalho, o seu partido vai com grandes expectativas de vitória a essas eleições. O mesmo acredita que o partido tudo fará para que os seus objetivos sejam de acordo com os seus princípios. Uma equipa de ciclismo de São Tomé e Príncipe estará presente no Grande Prêmio Internacional do município de Cuxi, a realizar-se de 19 a 21 de setembro na província de Quando-Cubango, em Angola. A seleção nacional está constituída pelos atletas Ednei Nascimento, campeão nacional contra-relógio 2014 e sexto classificado na Volta do Cacau 2014, Daniel Souza, campeão nacional Estrada 2014, Vladimir Cruz, Atimilson Pereira, Silvio Aguiar e Mauro Silveira. Bem, em primeiro lugar, este convite é em retribuição aos vários convites que já foram feitos por Santo Tomé para as equipes angolanas virem participar na Volta Cacau. E em segundo lugar, dado os laços de amizade e fraternidade que existe entre a República de Angola e a República de São Tomé, são dois países irmãos. Nós este ano vamos realizar pela primeira vez o Grande Prêmio Cusso em ciclismo, que será na província do Quando-Cubango, uma província que está a cerca de 1.800 quilômetros de Luanda, da capital, e então decidimos internacionalizar a mesma corrida. E uma vez que estamos aqui em São Tomé e dados os laços de amizades, conforme eu já referi, entre os dois países e o protocolo que existe entre a Federação Angolana de Ciclismo e a Federação de São Tomé de Ciclismo, nós, a organização, decidimos convidar a seleção de São Tomé também para darmos uma oportunidade a estes jovens que muito merecem, que com grandes dificuldades que eles têm, mesmo assim não viram a cara a luta e vão fazendo o seu ciclismo aqui. A saída dos ciclistas nacionais está prevista para a próxima terça-feira, 16 de setembro. Vamos para um curto intervalo e voltamos já a seguir.
violento e impiedoso. O seu impacto é mortal. Desde fevereiro que vem ceifando vidas em África. Ébola, um vírus que se transmite pelo contato direto com sangue ou secreções de animais infectados. Período de incubação de 2 a 21 dias. Não há vacina, cura e nem tratamentos eficazes. Ébola é uma ameaça real, brutal. Todo cuidado é pouco. A única forma de prevenir a infecção é ter cuidados básicos de higiene. Cozinhar bem os alimentos de origem animal. Consulte o médico em caso de sintomas como febre alta súbita, dores musculares, de cabeça, de garganta, vômitos, diarreia, dores no peito e hemorragias estranhas. Todos enfrentamos um inimigo violento. Façamos a nossa parte. Andemédia, por mais saúde e mais vida. Escola Bambino. Olá! Desenvolvemos uma cultura educativa de excelência. Proporcionamos o bem-estar e o desenvolvimento integral das crianças num clima de segurança afetiva e física. 1, 2, 3, 4. Abertura do ensino primário com professores qualificados para o currículo português e com várias atividades extracurriculares, tais como inglês, informática, artes plásticas, capoeira e apoio escolar. Temos cozinha equipada para almoços, sala de descanso, sala de atividade, aberta das 6h30 às 18h30. Faça já a matrícula dos seus filhos, creche, jardim de infância e ensino básico, da 1ª à 4ª classe. Inscrição gratuita até 31 de agosto. Estamos no Campo de Milho, de frente à Embaixada do Gabão. Telemóvel 996-7700. Escola Bambino. Educamos para a vida. JBC Travel and Tours, a sua agência de viagens. Viajamos para todas as partes do mundo e com todas as companhias. Prestamos serviços de assistência de vistos para Angola. Serviço personalizado e ambiente acolhedor com os melhores preços do mercado. JBC, Agência de Viagem e Turismo. Estamos no edifício Equador, 2º andar D, Vila Maria. Telefones 222-3838 ou 980-6766. De segunda à sexta-feira, das 8 às 17 horas. Contacte-nos através do Facebook JBC Travel and Tours. E-mail adm@jbcagencia.com. JBC Travel, a sua conexão com o mundo. Bem-vindos à segunda parte do STP em Linha. 36 agentes da Polícia de Investigação Criminal, PIC, receberam esta sexta-feira os seus certificados depois de terem participado numa formação sobre técnicas do local de crime. Esta formação enquadra-se no âmbito do projeto de capacitação técnica para a Polícia de Investigação Criminal, financiado pelo governo brasileiro. A ministra da Justiça, Administração Pública e Assuntos Parlamentares foi quem presidiu o encerramento da formação. Esta formação de 12 dias sobre o tema técnica de local de crime surge no âmbito do projeto de capacitação técnica para a Polícia de Investigação Criminal, PIC, e é financiado pelo governo brasileiro e executado pela Polícia Federal do Brasil. Para os formandos, a formação foi muito importante, uma vez que muniu os agentes de mais conhecimentos em matéria de investigação criminal. A formação correu muito bem, aprendi muito sobre técnica local de crime. Aprendi a recolher o vestígio, aprendi a fazer a busca, aprendi que existem vários tipos de busca, o que não sabia, e também aprendi a fazer o croquis no local de crime, aprendi outras técnicas de investigação criminal que eu não sabia.
E, entretanto, com essa aprendizagem, espero também que a instituição ajude a termos de nosso subsídio pequeno que não está a ser pago, para que nós também possamos pôr tudo o que aprendemos na prática. Agradecer primeiramente a Embaixada do Brasil, também os formadores, no qual tiveram paciência de nos ensinar a técnica do local de crime. Então, aprendi sobre isso, como reagir, né, no local de crime, deslocar, coletar os vestígios, quais são as formas para coletar no vizinho. No vestígio, nós também aprendemos sobre a cadeia de custódia, o processo que devemos ter com os vestígios, também a fotografia do local do crime, croquis do local do crime, que vem dando mais margem ao processo, à prova ao processo. Espero que vamos, com essa aprendizagem, vamos executá-lo com melhor capacidade. Sim, nós sabemos que hoje em dia o crime tem estado a evoluir e a polícia precisava dessa formação de novas técnicas no local de crime e novos materiais. Como vocês puderam ver, há um kit aqui de material que foi ofertado pelos agentes da Polícia Federal, que vai nos favorecer muito a processar um local de crime. Vera Gravida, diretora da PIC, falou sobre a importância desta formação. A formação que hoje termina é uma componente muito importante na preparação de um agente investigador. Um investigador policial pode não saber recolher, analisar e classificar uma mancha de sangue encontrada no local do crime, mas não a pode ignorar, porque é a partir deste sangue pode-se partir para uma identificação ou eliminação de um suspeito. Eis a mais-valia dos conhecimentos ora adquiridos ao longo destes 12 dias. Todavia, se queremos uma polícia funcional, é preciso pensar em ir mais longe, pensar na efetiva especialização dos agentes nas diversas técnicas e táticas de investigação. A diretora da Polícia de Investigação Criminal numerou ainda algumas intervenções que precisam ser implementadas pelo governo para o melhor funcionamento da instituição. Minhas senhoras e meus senhores, mas tal não é suficiente. Não podemos construir um futuro melhor com ferramentas do passado. É preciso investir mais e melhor nos recursos humanos. As significativas mudanças das características das criminalidades que a tornam cada vez mais eficazes não se compadecem com a metodologia clássica da investigação. Enquanto Corpo Superior de Polícia Criminal, é preciso repensar as técnicas, os procedimentos tradicionais, de forma a responder eficazmente à evolução dos fenómenos criminais. Repensar também a forma por que são recrutados os agentes, bem como os seus elementos auxiliares à investigação. É preciso dotar a polícia de meios específicos próprios para a investigação. A polícia não pode continuar a operar com escassez de meio. Não falo apenas de meios rolantes, falo de outros meios, também eles importantes para a investigação, como, por exemplo, base de dados de registros criminais, matérias para a recolha e conservação dos vestígios de crime, espaço físico para aquartelamento dos referidos vestígios e dos objetos do crime, matérias de uso da lufoscopia, etc. Rodrigo de Oliveira, delegado da Polícia Federal do Brasil e chefe da equipa que ministrou a formação aos agentes, na sua intervenção disse que a PIC está mais capacitada para realizar o seu trabalho. Temos ainda a percepção de que a PIC encontra-se agora em condições de acreditar ainda mais no seu trabalho, fundamental na instrução do processo de persecução penal. E ciente de que será tão mais valorizado esse trabalho e tão mais demandado na medida em que aumentar a qualidade do mesmo. A investigação criminal não pode esperar recursos. Usem os existentes. Os recursos virão com a valorização
de seus trabalhos. O embaixador do Brasil em São Tomé e Príncipe não escondeu a sua satisfação com a realização desta formação, que surge no âmbito de uma parceria existente entre São Tomé e Príncipe e Brasil. Porque nós sabíamos da carência da PIC santomense e o quanto poderia ser bom esse curso para a formação dos senhores. Qual não é a minha satisfação de que o mesmo titulado embaixador do Brasil, que foi lá dizer que o curso ia se realizar, depois do mesmo que foi dizer que foi adiado, já está hoje aqui na celebração da conclusão do segundo módulo. Então, eu acho que o momento mais bonito para mim dessa manhã, do meu ponto de vista, é poder compartilhar com todos os senhores, com todos os presentes, a imensa satisfação, indisfarçável, porque eu não estou com vontade nenhuma de disfarçar, é indisfarçável desse segundo módulo ter se realizado. Já não é mais um só, já são dois. E lá vem o terceiro brevemente. Então, quer dizer, aquilo que foi adiado, aquilo que poderia não ter dado certo, aquilo que poderia nem ter nascido, já nasceu, já frutificou, já estamos hoje aqui celebrando o segundo encerramento. Gente, vocês terão que concordar comigo. Eu tenho todas as razões para estar muito contente e com enorme vontade de compartilhar com todos os envolvidos nisso aqui, a imensa satisfação de conclusão do segundo módulo. A Ministra da Justiça, da Administração Pública e Assuntos Parlamentares, Edita Tenjua, foi quem presidiu o encerramento da formação. A capacitação dos agentes é uma matéria de extrema importância para o Governo. Ao proporcionar-se este ciclo de formações, pretende-se, sobretudo, que a nossa Polícia de Investigação Criminal esteja munida de conhecimentos e técnicas mais sofisticadas no combate ao crime em geral e, em especial, aos crimes tais como o tráfico de droga, o tráfico de pessoas, o branqueamento de capitais, o terrorismo. A realização de qualquer formação encontra normalmente dois tipos de desafios. O primeiro, relativo à criação dos meios necessários para a sua concretização, e o segundo, se prende com a utilização do conhecimento administrado. Ultrapassado o primeiro desafio, e por ocasião desta cerimónia de encerramento deste curso de técnicas de local de crime, apelo a todos os nossos agentes para a necessidade da utilização prática e cabal dos conhecimentos ministrados. Os 36 agentes da PIC receberam seus certificados depois de terem sido capacitados pelos agentes da Polícia Federal. No âmbito do projeto de capacitação técnica para a Polícia de Investigação Criminal, financiado pelo governo brasileiro, foi ofertado à Polícia de Investigação Criminal PIC um lote de material para a melhor execução dos agentes no terreno. É o final do STP em Linha de hoje. Em nome de toda a equipa, desejo-lhe um bom fim de semana.